Eu sou o Nelson, esse é o canal Mundo Alto e essa daqui é Chevrolet Automec de americano. Eu tô com ele aqui, ó, com o Marcelo para apresentar ele para vocês, porque ele é o homem das negociações PCD aqui da Chevrolet, né? É isso aí, Nelson. Estamos aqui com várias ofertas, tá? Temos toda a linha Chevrolet hoje, a Onix Plus, tem a Tracker também, todas com desconto. Inclusive no Onix Plus temos desconto adicional pela fábrica neste mês, tá? Venha procurar a gente tem a parte do test drive também. Test drive, importante, testar o carro, né? O carro, sentir o carro, né, Nelson? Tudo isso daí. E falando que você viu o carro no Mundo Alto, você ganha ainda dois brindes, tá? Dois brindes. E ainda assim, você ganha a parte da documentação, isenção da sua documentação. Então o PCD chegou aqui, olha, não tenho nada pronto, mas eu quero comprar um Tracker ou um Onix. Vocês cuidam da documentação para eles? Cuidamos toda a documentação para ele, tá? Tá fácil. Fizemos tudo, deixamos tudo na sua mão. Tá? Vai ter a melhor equipe para poder atender vocês também. É isso aí, gente. Não perde a oportunidade. Tracker, Onix, vem fazer um test drive, sentir a potência do motor turbo. Sim. Que eu tenho certeza que você vai se apaixonar por esses carros, vai fazer a melhor negociação que é aqui na Chevrolet Automec de Americana. É isso aí. Só vem. E aí, meu amigo PCD, tudo bem? Nelson aqui, canal Mundo Alto, muito feliz por falar com você hoje para trazer uma notícia espetacular para você que está querendo comprar um Chevrolet para PCD. A Chevrolet, nesse mês de março, aumentou, mas aumentou muito o bônus de montadora que ela está dando nos seus carros com todas as isenções. Nós temos 3 versões de Onix Hatch, 2 versões de Onix Plus e, é claro, ela, o Tracker para PCD. Você tá curioso? Quer saber quais são esses descontos novos desse mês aqui, ó? Tá surpreendendo, hein? Quase R$25 mil de desconto na compra dos carros. E eu vou contar tudo para você, claro, em parceria com a Chevrolet Automec de Americana, depois da vinheta. E para você que já tem o seu carro PCD ou quer adquirir, Cgeral Seguros é a empresa de seguro que atende o Brasil inteiro e é especialista em seguro para pessoa com deficiência e seguro de toda a natureza, além de consórcio Porto Seguro. Manda uma mensagem para eles que eu tenho certeza que vai ser um prazer te atender e ajudar você a proteger o seu carro. Primeiramente, como em todos os vídeos, eu desejo que Deus abençoe a sua vida em todas as áreas, tá? Aquilo que você estiver precisando, que Deus abençoe, coloque a mão e tudo dê certo. Olha só, eu tô aqui em Americana, sou parceiro da Chevrolet Automec de Americana e o gerente de lá, né, me mandou uma tabela. Flória Nelson, que boa notícia, a Chevrolet nesse mês aumentou o bônus dos carros com isenção de IPI, ICMS e bônus de montadora. E ficaram mais baratos. Então eu selecionei aqui, fiz uma lista com os carros com câmbio automático para você ver qual desconto tem agora. Tá fantástico, hein? Já adianto para você. Vou passar todos os modelos, mas o desconto aumentou muito e ele entra agora naquela lista lá dos carros mais interessantes para comprar com todas as isenções. Vamos para a tela? Vem comigo aqui, você já vê. A primeira opção é o Onix LT 1.0 Turbo Automático, que tem o preço público de R$109.900. Esse carro tem um motor 1.0 turbo 3 cilindros, bem potente, bem econômico, direção elétrica, piloto automático, câmera de ré, ar-condicionado, multimídia de 8 polegadas com espelhamento sem fio e Wi-Fi embarcado, já vem com chave presencial, 275 litros de porta-malas, rodas 15 polegadas com calotas, 6 airbags e controle de tração e estabilidade. Olha o bônus como aumentou. Ele está custando R$85.355. O desconto é de R$24.565. Aumentou muito esse desconto. Mas se você quer uma versão mais completa, tem a versão LTZ, que tem tudo aquilo que a versão LT tem, mas ele ganha rodas de liga leve 16 polegadas, como você está vendo na imagem, né? E também sensor de estacionamento, e o preço está muito parecido, tá? R$112.000 é o preço público dessa versão. Você vai comprar por R$89.217, R$22.783 de desconto. Mas se você fala assim, eu quero comprar, né? Ah, outro detalhe, né? Você está vendo aparecendo aqui em cima o telefone da Chevrolet Automec aqui de Americana. Se você tiver uma dúvida,
quer comprar, você fala, olha, eu vi no canal Mundo Alto, eu tenho direito a dois presentes. Ah, eu preciso fazer o processo de isenção. Eles fazem para você lá na concessionária. Mas se você quer comprar uma versão bem completa do Onix, tem essa daqui, ó, a Premier. E eu vou falar um pouco sobre ela, porque que ela tá interessantíssima, tá? Preço público de R$117.900. Para PCD, com isenção de IPI e ICMS bônus, sai por R$96.401. São R$21.500 de desconto. Mas essa opção é interessante. Além de ter uma motorização turbo, ter os 6 airbags, muita segurança, ela vem com essa roda de liga leve 16 polegadas exclusiva dessa versão. Ela vem com DRL no para-choque. Ela vem com Park Assist e bancos em couro. Park Assist é aquele assistente de estacionamento. Ela tem sensores dianteiros e traseiros, né? Que você aperta o botãozinho, ele estaciona sozinho. Ele procura a vaga e estaciona o carro sozinho para você. Então, é uma opção. Eu não tenho nenhum outro carro PCD que oferece esse recurso. Essa daqui é a versão que oferece com todas as isenções. Passando agora para sedã, se você quer porta-malas, a versão do Onix Plus LT 1.0 Turbo aumenta a quantidade de porta-malas, né? Custa R$114.900, sai por R$91.239 reais, tendo R$23.661 reais de desconto. Tem tudo que a versão LT tem, porém o porta-malas de 469 litros, né? Tudo que aquela versão tem, que é multimídia de 8 polegadas, Wi-Fi embarcado, tem aí também espelhamento sem fio, câmera de ré, chave presencial, é muito interessante. A versão LTZ está disponível também com todas as isenções, roda de liga leve, tudo aquilo que a versão LT tem, com acabamento um pouquinho mais sofisticado, de R$117.900 por R$92.169. Ó, eu iria na versão LTZ, hein, ó, pouquinha diferença de 91 para 92, o bônus já tá maior, olha só. Você já ganha R$1.000 de diferença, que menos de R$1.000 de diferença você já ganha roda de liga leve e tal, e leva a versão LTZ, hein? Ó a dica do canal Mundo Alto, a versão LTZ é o melhor custo-benefício. R$25.761 reais de desconto, e nós temos ela, o Tracker 1.0 turbo automático. Esse não teve o bônus ainda, né? Mas a Chevrolet acredito que vai dar um bônus futuramente nesse carro. R$119.990 por R$105.860, R$14.130 reais de desconto. E um carro interessante também, com espelhamento sem fio, com Wi-Fi embarcado, com chave presencial, piloto automático, 393 litros de capacidade, toda a segurança de 6 airbags, controle de tração e estabilidade. Então volta comigo aqui, vamos conversar um pouco. Você sabe que nós somos parceiros do canal, o canal Mundo Alto é parceiro da Chevrolet Automec de Americana. Você optando em fazer a compra com a Chevrolet, tá aparecendo o telefone na tabela inteira aqui, vai aparecer na descrição também, você ganha, né, dois brindes exclusivos do canal. E também, se você não tá com o seu processo pronto, precisa, ai Nelson, não tenho nada, vai lá, procura que eles ajudam você em todo esse passo a passo para conquistar o seu Chevrolet novo. Espero ter ajudado com essa informação, fico muito feliz de trazer desconto, mais desconto para vocês. Eu sou Nelson, esse daqui é o canal Mundo Alto, ó. Tchau. Turma, presta atenção nesse recado. Tô aqui ao lado do Jean, Grupo Daruji Jeep. Preço imbatível para você ficar com o carro zero quilômetro na garagem. Isso aí, pessoal. Então, você que acompanha aí o canal, olha que legal. Renegade e esse aqui, 1.3 turbo, a partir de R$102.900. E você, assinante aí do canal Banco em Couro Cortesia, de presente? De presente, mas aquela surpresa que só você vai ter quando chegar aqui, um presente especial, aquele ajuste na cortesia que você merece. Aí não tem como você não fazer negócio. E ó, você sabe de uma coisa, experiência própria isso, hein? Você sair de carro zero, já com acabamento em couro, é muito diferente do que você levar depois. O encaixe nunca fica igual. Aqui não, aqui ó, coisa fina, coisa linda, você vai gostar demais. Porque é requintado um banco em couro, né? É show de bola. E se você não gosta de banco em couro, aqui na Daruji você pode escolher a cortesia. Pode trocar o presente? Pode trocar, então fique esperando o seu contato, venha nos visitar, vem fazer um test drive. E com relação à documentação, você pode providenciar tudo aqui. Você não vai esquentar a cabeça, entendeu? Você não precisa sair para correr atrás de documento, que a gente cuida de tudo. Beleza, pessoal? Então, fica o meu recado aqui, já falamos demais, segue a programação do Nelson e vamos que vamos. Agora é com você. Vem andar de carro novo, você merece.